Olá, tudo bem? Quem fala com vocês aqui é o Fuse, bem-vindo de volta ao meu canal. Hoje trazendo mais um mini unboxing e uma melhoria ao meu teclado GK61, que temos o vídeo aqui no canal. Vou deixar o card aí em cima, vai aparecer nesse exato momento. Até hoje é o vídeo que eu mais tive visualização aqui no canal, que é meu vídeo fazendo um unboxing e mostrando um pouco sobre o GK61, que é um teclado, aliás, tá aqui ele aqui, ó. Tá aí o monstro. Ele é um teclado de 60%, teclas brancas, ele é switches ópticos Gateron. Ele é um ótimo teclado, tô gostando muito de usar ele. É meu teclado principal até hoje. Eu tive que comprar um teclado numérico separado que eu não uso no dia a dia, mas ele é muito útil nas minhas lives, que eu usei macros dentro do OBS, o programa que eu gravo. E aqui são comandos que eu faço na live: trocar de cena, mutar, desligar a câmera, mutar Discord também, tem tudo aqui. Então eu peguei isso aqui para deixar separado, eu só uso em live. E hoje, saindo de cena ele. Então chegou um negocinho pra mim aqui da China, peguei no AliExpress por aproximadamente R$40. São keycaps da China, do AliExpress, nas cores roxo e azul água, ciano. Vocês vão ver aí, tá aí na tela o anúncio. Também vou deixar na descrição do vídeo o link do anúncio que eu peguei. E é isso, galera. Pra quem não sabe, teclados mecânicos são hoje em dia, são altamente adaptáveis. Você pode trocar inclusive o switch. Esse aqui é um teclado Hot Swap. Você consegue destacar os switches. Eu já falei isso no vídeo anterior do GK61, se eu não me engano. Então, se você não gostou dos switches aqui, que é o switch Red Gateron óptico, você pode botar um outro switch óptico também, Yellow, por exemplo, ou então um Blue, e assim vai. Inclusive as keycaps também são altamente customizáveis. Você pode comprar um set de keycaps como esse em qualquer loja especialista nisso. Esse aqui eu peguei do AliExpress porque está mais barato. Esse mesmo tipo de keycaps aqui, provavelmente você vai achar por uns R$70 aqui no Brasil, né? Vai demorar menos tempo, mas não demorou muito não, cara. 2 semanas, 15 dias mais ou menos chegou. Mas enfim, vamos pro unboxing. Só vamos abrir a caixinha aqui. Com muito cuidado para não cortar nossa mãozinha. Se vocês forem usar estilete em casa, tomem muito cuidado, galera. Porque estilete não é brinquedo. Se você for menor de idade, for uma criança, não mexa com estilete. Deixe os seus pais fazerem isso. Olha aqui dentro. Ó, como é que tira isso daqui? Como sempre, a caixa vai voar. Aí, galera, ó. Vamos abrir Open Here. Tô abrindo com vocês, hein, galera. Primeira vez que eu pego caps. Tá aqui, ó. E aqui estão nossas pecinhas. Não, galera, não são Legos. São teclas, são keycaps. E olha só, veio um keycap puller, né? Um retirador de keycap. Não esperava isso, não sabia que vinha. Ó. É simplesinho, mas legal. Já tenho um aqui, mas é sempre bom. Então, galera, ó. Vai focar, vai focar, vai focar. Foca, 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 foca. Não vai focar. Mas esse roxo aí com ciano, né? Verde, água, azul, água, sei lá. Bem, galera, agora é a parte chata, que é arrumar essas teclas e retirar as teclas do GK61 originais, colocar uma por uma, organizar tudo bonitinho. Isso deve levar um tempinho de leve. Então eu acho que eu não vou gravar essa parte, eu vou pular. Eu vou só cortar a parte que vocês vão ver o teclado já bonitinho. Beleza? Então eu volto já. Fui! Então, galerinha, que vocês podem ver, eu já arrumei aqui bonitinho as teclas novas. E aqui do lado são as teclas que eu não vou usar, porque são teclas... Nessa caixa aqui vem teclas para um teclado completo de 104, acho que é 104 o teclado completo, 104 teclas. Se você tiver um teclado completo, você pode ficar tranquilo que aqui já vai ter todas as teclas possíveis. Inclusive vai ter no padrão ABNT, que tem esse enter diferente aqui em formato de L invertido e tal. Mas o meu teclado, como ele é formato ANSI, se eu não me engano, que é o gringo, meu enter é só uma barrinha pequena, entendeu? Então esse grandão aqui não será usado. E outros teclados aqui para teclado numérico, tá vendo? Os roxinhos aqui são os números, etc. Outras teclas, por exemplo, tem as teclas direcionais, né? As setinhas. Mas como o meu teclado ele tem dupla função de teclas, minhas teclas, por exemplo, o Alt e minha seta esquerda é a mesma coisa.
o ponto de interrogação e a seta para cima é a mesma coisa. Então essas setinhas aqui não vão ser usadas, eu preferi usar as teclas comuns, até porque eu já memorizei, então não tem problema. Mas se você tiver problema em memorizar, se você ainda não se acostumou com um teclado de 60%, é seu primeiro teclado de 60% e você não se acostumou com as subfunções que as teclas têm, aí já não sei se é uma boa para você. E volto já, galera. E aqui está o GK61 com as teclas na cores roxa e verde, ciano, azul água, não sei. No anúncio, como vocês podem ver aí, ele diz que é esquema de cores Stitch, Lilo Stitch. Pode parecer um pouco, mas eu acho que o Lilo era um pouco mais azul do que roxo, mas enfim. Ficou maneiro, eu gostei. Como eu disse, as teclas ficam faltando algumas funções, as subfunções, né, que o FN tem. Então, show de bola, galera. Aqui está o meu teclado. Agora vamos apagar, diminuir as luzes e ligar a iluminação do teclado, ver como é que ele fica. Aí está, galera. Essas teclas aqui são vazadas, assim como as teclas originais do GK61. Então, a iluminação passa tranquilamente pelas letras. Mas se vocês forem comprar na internet, tem vários tipos de keycaps na internet. Deixa eu ligar a luz de novo. Há vários tipos de keycaps diferentes na internet, no AliExpress principalmente, se você for procurar para mexer no seu teclado. E algumas não são vazadas como essas aqui, algumas são só pintadas. Tem gente que não se incomoda, dependendo da tecla, até mais bonita sem ser vazada. Aí nesse caso a iluminação fica só o fundo das teclas e não vazado. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, quero lembrar vocês de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, deixar um like, comentar aqui embaixo o que vocês acharam. Vocês também têm um teclado mecânico, se vocês pretendem fazer essa melhoria no teclado, essa personalização, se vocês já fizeram, como foi feito. Vamos compartilhar experiências aí, galera, dos teclados. E é isso, galera. Lembrando que eu faço live na Twitch, sextas, sábados e domingos, a partir das 20 horas. Chega lá, twitch.tv/fusebr. Vocês vão ser todos bem-vindos. E é isso, meus amigos. Até a próxima, fique com Deus e até mais. Fui!